Mensagem para um dia melhor. Você sabe qual é o valor do tempo? Bom, para a gente entender o valor do tempo, para você entender o valor de um ano, pergunte para um estudante que não passou de ano. Para entender o valor de um mês, pergunte a uma mãe que teve um filho prematuro. Para entender o valor de uma semana, pergunte a um editor de uma revista semanal. E para entender o valor de uma hora, pergunte aos apaixonados que estão ali esperando o momento do encontro. Para entender o valor de um minuto, pergunte a uma pessoa que perdeu o avião, pessoa que perdeu o trem, o ônibus. Para entender o valor de um segundo, pergunte a uma pessoa que sobreviveu a um acidente. Para entender o valor de um milissegundo, pergunte a uma pessoa que ganhou a medalha de prata nas Olimpíadas. Sabe o que eu quero dizer com isso para você? O tempo não espera por ninguém. Por isso, valorize. Valorize cada momento da sua vida. Pense nisso. Mensagem para um dia melhor.